Segura, Xelão! É o seguinte, Xelão. Xere, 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 cão no chão. Bota xere, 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 cão no chão. E vai! Bota xere, mega azul! Quebra tu! Quebra tu! Vai! E bota xere, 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 cão no chão. Vai! Batalha oficial, mega azul! Vai! E bota xere, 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 cão no chão. Bota xere, e de pra parar. Maravilha, Mega Zoom estourado, fazendo essa cobertura do Micarés e César Moraes. Micarés e César Moraes. O melhor micareta de Minas Gerais. Alô, prefeito, meu amigo Irã Cordeiro aí. Meu prefeitaço Irã Cordeiro, forte abraço a todos da prefeitura, a toda a organização dessa festa maravilhosa, festa linda. E tá linda demais, já tem mais 2 dias de festa. E hoje começou com chave de ouro, essa festa linda e maravilhosa, que o povo tá numa alegria maravilhosa, povo curtindo na maior paz. A polícia militar não tá tendo trabalho nenhum, porque o povo é da paz, o povo é festeiro, brinca na paz, na maior paz de Deus. Alô, Xelão, vou te dar duas opções aqui. Ou você vai cantar A Novinha Perdeu o Juízo, ou Ela, Maravilhosa é Ela. A Santinha perdeu o juízo, tomou uma já ficou louca. Quando Mega Azul estourado, vai! E a Santinha perdeu o juízo, tomou uma já ficou louca. Quando se inscreva no canal e assiste aí, vai! E a garrafa de uísque, a Santinha, a garrafa de tequila, a Santinha, se acabou. Curte o Xelão no Mega Azul. Abaixa esse que ela desce, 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 quebra! Abaixa o gol, porque ela desce, desce, desce. Maravilhosa é ela, cheirosa que é ela. Ela! Ela! Cheirosa que é ela, que mexe ela, e vai no chama ela. Ela! E vai no chama ela, e vai no chama ela, e vai. Xelão Comando X ainda? Xelão Comando X, a pegada do sucesso. É tudo nosso, Mega Zoom! É tudo nosso, nego. Aqui o cara. Mil grau. Botando pra pocar tudo, hein, Xelão? Oxe, pode botar pra pocar aqui, meu irmão. E o Micarés aí? O Micarés tá estourado, o povo brincando a maior paz, tá lindo, maravilhoso. Prefeito Irã arrebentando tudo. Oxe, prefeito Irã botou pocando. Sua Aéreo Produções. Sua Aéreo Produções, a mulher que pinga de festa. Tamo junto, hein? É o Mega Azul, o canal mais estourado do YouTube. Pode botar, chamar um aí? Posso. Pode chamar um aí? Uhum. Daquela? Aqui, ó. É um tal de tão, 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 tão. Ah! Alô, Mega Azul! 1, 2, 1, 2, 3, vai! É o tal de tão, tão, tão. Alô, valeu, Xelão! É nóis, TV Mega Zoom, a galera assiste no YouTube aí, valeu! Um abraço!
verde, porra. Eu achei que eu ia falar isso aí. Que melancia todo mundo ia dar ruim, né, velho? Manga verde com leite. Mas tá bom, é suicídio, faz isso não. Se tomasse leite e com manga verde, passava mal e morria. Graças a Deus, eu sobrevivi. A mulher que mais entende festa. E aí, e aí, e aí? Entendo, entendo. Secretário de Cultura e Lazer e Eventos. O lazer é particular. Você está fazendo uma festa aí com recursos limitados, através de você e através do prefeito Irã. O que você tem a dizer isso pra gente? Realmente recurso limitado, mas satisfatório para todo mundo, principalmente para o comércio de Serra. Vocês podem notar que só teve de barraca de fruta que nós temos de fora, que a nossa cidade não tem. Mas os outros comerciantes são todos de Serra, estão todos muito felizes. Então, assim, é muito gratificante. Ali hoje você pode vir prestigiar esse evento realizado pela Prefeitura Municipal de Serra dos Aimorés. Eu quero inicialmente cumprimentar o prefeito Irã, o vice-prefeito, um momento brilhante. Hoje é o primeiro dia, as pessoas estão alegres, felizes e tudo de bom. Parabéns para todo mundo. Mais um ato vitorioso do prefeito Irã Cordeiro. E vejo que um evento como esse, além das outras ações que ele está fazendo, é uma coisa maravilhosa para a cidade de Serra dos Aimorés. Tá vendo aí, pessoal, como é que essa festa tá belezinha, ó? Isso aqui é meu prefeito. A cidade tá limpa, eu tô no portal Engenharia e eu tô fazendo por tudo pra cidade consertar. Porque quem tava voando aí, tava voando errado. E eu gosto que a cidade continue assim. E aí, tá de parabéns. Já viu lá como é que tá a belezinha? E aí, tudo 10. 10 é um lá de lá, mas nós é 12. 12 é 12. E o 12 é o meu prefeito, Irã Cordeiro. Faz o 12. Faz o 12. E qual bloco aí que você tá puxando aí? Ostentação. Ostentação? É. Tradicional? É. Quantos anos já tem ostentação na parada? Como é que é? Quantos anos tem ostentação na parada? Todos. Todos os anos? Desde quando começou? É, desde que começou a ostentação. Seu pai na parada? Eu sou o pai de... Quantos anos você tem? Eu tenho 60 anos. É velho. É velho, mas aguenta a parada. Mas, então, aguenta. Você aguenta? Na hora. Maior de idade, né? Exatamente. Já aguenta. Demais. Você aguenta o bagulho? Ah, o bagulho não. Mulher, o bagulho de mulher que eu falo, pô. Ah, aguenta da hora, velho. Você aguenta o bagulho de mulher? Ah, beleza. A velha tá ali olhando ali, ó. A 60... esposa tá ali de lado. 60 anos é ano, hein? É ano. Você tem ano pra caralho, hein? Não, só... Como é que é seu nome? É, meu nome é Kleber, irmão de Luizão Pressão da Rádio, mais conhecido como Suave na Nave, MC Salsa. Vem cá. Você mora em Serra dos Aimorés? Residência na cidade que chama Serra dos Aimorés, a comunidade boa mesmo. Botou nele? Lógico. Pronto. E aí, como é que tá? Como administrador, o que você tá achando da administração dele aí? Ei, o que eu tô achando que é 12 mesmo, tá falando. Se eu falar que é 10, tá ruim. Mas 10 é menos que 12. Então tá 12. Vou mandar um salve aí pra todo mundo aí, vou curtir a festa na moral aí e ficar de boa. Ei, sem FC, hein? Sem FC. FC é só depois. Seu pai é prefeito, né? Você gosta do seu pai é prefeito? Mais ou menos, ele foi. Tá bom, né? Como é seu nome? Isabel Ribeiro Cordeiro. Como é seu nome? Isabel. Eu tô ruim de ouvir! Isabel, tudo bem? Sim. E seu pai é prefeito? Você gosta do seu pai é prefeito? A vida é muito corrida, mas é gostoso. Você gosta? Gosto. Pô, enche o saco, não? Será? Mais ou menos. Tá começando a ser verdadeiro. Você tem quantos anos? Eu tenho 10 anos. 10 anos? Você quer política um dia? Você quer ocupar um cargo eletivo um dia na sua vida? Prefeito, vereador? Não. Não? Não. Parabéns, viu? E a festona aí? Tá boa, não tá? A festona? Tá ótimo. Lembrando que a gente tá aqui acompanhando do seu pai e da sua mãe, né? Aham. Seu pai e sua mãe estão te acompanhando. Sim.
E você tá feliz? Sim. Que bom, né? Tem estudo, tem, estudo, tem pai? Tem, né? Mãe? Sim. Que bom, parabéns. Pega minha mão aqui. Fala seu pai que tá de parabéns pela festa. Fala aí, fala aí, fala aí. Seu papai, não sei o quê, pai. O que você quiser falar? Pai, olha você... pra lá, olha pra lá. Pai, você fez um bom trabalho. O nome dele? Pela, minha, pela festa. Irã Cordeiro? Número 12? Faz, faz o 12 aí, faz o 12. Faz o 12, faz o 12, faz o 12. Alô, galera! Tudo bem. Beleza? Beleza. Qual é seu nome? Jailson. Você tá feliz? Eu tô ligado. Essa festona aí, dessa prefeitura aí maravilhosa aí. Bom demais. Qual é a sua profissão mesmo? É rural. Do rural, é isso aí. Rural. Agora aqui, você vai namorar hoje? Não. Vai não? Não, não. Produtor rural não namora. Só curtir. Só curtir. Você que é produtor rural também, siga o exemplo do nosso amigo aqui. É só curtir. Só curtir. Não namora, fala aí. Não namora, não pode não. Não namora, é nóis, é nóis. Bate aqui. Mentira. Rapaz, tô com um cara aqui. Esse cara aqui é cantor. Ô Samuel, se vira pra conhecer. Pra buscar as imagens aí, velho. Banda Samanta, banda Lex Luthor. Arruma as imagens aí. Justamente ele aqui, meu amigo Marquinho. Marquinho, César Morez, você visitando as tesourinhas. Marquinho, Marquinho Cast visitando as origens dele. César Morez é uma das cidades, né, bicho? Rapaz, é um prazer estar aqui nessa festa. Eu sonhava em vir pra essa festa, porque todo ano as minhas férias coincidem com essa festa. Então eu sonhava muito estar aqui. Então coincidiu esse ano, deu certo. Eu não podia deixar de passar aqui no Micarés, né, poxa? Até porque eu trabalho o ano inteiro, eu tô no meu estado de lazer, no meu lugar de lazer. Eu moro em Divinópolis há quase 20 anos, viu, gente? Fui pra lá novinho, mas todo ano eu tô em Nanuque. Todo ano eu tô em Nanuque e Serra faz parte de Nanuque. Venho muito em festas aqui e tô muito feliz de estar curtindo o Micarés hoje, sexta, amanhã, sábado e domingo no bloco, puxando tudo lá. Marquinho, pra quem não sabe, é dançarino, é cantor, é ator. E o que mais, Marquinho? Rapaz, eu sou pedreiro, sou garçom, eu sou o que precisar ser. É o que eu precisar, eu sou. E essa música aí? Mande. Você conhece? Eu não conheço, mas ela envolve, né? Ó. Rapaz, sabia que eu dou um de cantor de vez em quando aí. Você é bom, rapaz. Tirou! Marquinho, valeu. É nóis, é tóis. Não sorri. Bora lá então! Pessoal, estamos de volta aqui, TV Megazoom, direto do Serra da Morés. Bicho, nós estamos enlouquecendo. Rapaz, hoje tá boa festa, bicho. Vou falar com o cara aqui que é artista, velho. O que eu faço aí, velho, com esse assédio? Ô, cara! 16ª, 17ª Micarés. Não, é nona. É, 19ª, sei lá. Vamos no Heine? Você é exigente, hein? Então, 19ª Micarés, cara, muito bom. Aconselho pra muitas pessoas a vir prestigiar o Micarés. Muito bom. Você já tá há quanto tempo já, nego?
Ué, 9 anos, cara. 9 anos já? 9 anos. Não errou ninguém, não? Já errei, já. Você errou? É uma vez só, uma vez só, uma vez só. Daquele jeito. Tá sozinho hoje, negão? Ô, véi, tô solteiro aí, véi, tô de boa. Agora diz que as mulheres gostam do cara exótico, assim, você. Verdade? Ô, véi, mais ou menos, mais ou menos. Pode falar com você? Pode. Será um prazer. Hã? Será um prazer. Ah, tá. Um prazer grande. Você tá pegando? Eu tá pegando, nego? Espírito Santo, conhece, cara? Eu tô fora, então. Aracruz, Espírito Santo. Mas fala aí, você é o quê? Da onde? Sou de Aracruz, Espírito Santo. Tô aqui pra falar que eu vim prestigiar a festa. Você veio o quê? De Aracruz e tal, pra pegar a galera e tal. E dizinho, se o cara botar banho aí na galera, também você... Claro, porque eu gosto de pegação. Gostei do lugar aqui, que aqui tem muita mulher. E se o cara aí crespar com você aqui, acabou, né? Não, claro, que se crespar comigo, eu vou correr, porque eu sou desse. Você corre? Claro. Corre não, porra. Eu tô ali, porra. Tô aí pra nós, entendeu? É, você? Tá ligado? Ah, então tá beleza. A bota pra quebrança. Ah, então eu tô colado com você agora. Entendeu, galera? Não tem preço? Não tem preço não, ué. Cadê o preço? Não escolhe nada, não tem dinheiro? Fazer o quê? É de graça? É de graça? Fica a calça, fica a calça. Aí depois fala que o consumidor tem. Não tem preço. Quer dizer, distribuição. Só que tiver vindo, nem pode vir aqui nessa barraca, que é de graça. É de... Capeta do Binato. Capeta assim, capeta. Cabe baby. Cabe baby, bonito. Cabe vodka, Viagra. Morango, cabe vodka simples, cabe vodka especial, caipirinha, Calypso! Vira Hi-Fi, quem quiser uma internet aqui pode vir. Ah, não quero falar mais disso não. Tchau. Sediado. Meu Deus do céu. Difícil, né? Difícil a vida de artista. Ganhar o vídeo de graça, vamos ver se a gente ganha alguma coisa. Adoro! E aí, como é que é seu nome? Joelmar. Como é que é o nome? Joelmar. Joelmar já bebeu hoje? Muitas. Muito? Muito. Quantos anos você tem, Joelmar? 17. É menor de idade. Ainda bem. Mas sabe por quê? Você não aguenta ainda. Ainda bem. Aguenta o quê? A entrevista, né? Porque eu tô gostoso. Alô, galera, TV Megazil, também. Como é seu nome? Adriana. Meu nome? Adriana.
Mas você da onde, Adriana? Daqui de Serra? E desse Serra de Aimarás mesmo. E aí, você gosta de quê? Eu gosto de tudo. Gosto de quê? Tudo o que você fala? Tudo, menos droga. Menos o quê? Menos droga. Maconha? Maconha eu não curto, nem pó, nem nada. Crack? Também não. Graças a Deus, hein? Oi? Graças a Deus. Graças a Deus. Você gosta de mulher? Eu curto, não é que eu gosto, é que as mulheres vêm até a mim. E você pega elas? Oi? Você pega elas? Pego de jeito. Você faz o que com elas? Tudo. E como é que é a língua? A língua. Não, a língua. Movimento da língua, movimento. Namorada. Sua namorada? É, apresenta pra gente. Pai. Ei, tudo bom? Sua namorada? É. Você é homo? Que homem? Mulher. Homossexual. Você gosta dela? Gosto. Você falar que não gosta dela, te dá um pau, né? Te dá um pau se você falar que não gosta. Você aguenta? Aguenta, eu aguento tudo. Você aguenta tudo? Eu aguento. Não, peraí, vem cá, chama seu namorado aqui, vem cá. Dá um beijinho. Quantos anos? Ei, vem. Tchau. Galera, beleza? E aí, como é que tá? Tá gostando da festa? Muito boa. Ostentação, você é da equipe? Sou. Tá pegando mulher hoje? Muita. Quantas já pegou hoje? Umas duas. Hã? Umas duas. Duas só? Ué, eu mais, né? Moço, dependendo, pega duas, pega três, pega quatro ou até cinco. Posso pegar uma aula com você, uma aula? Você me ensina como é que pega mulher, porque eu não sei. Eu desaprendi, velho, eu não sei mais como é que faz. Você tem que ter pegado. Como é que é? O tutorial, vamos agora. Ó, é o seguinte, pegada. Agora tem Mega Zoom, a gente vai fazer o tutorial. O primeiro passo, a nega tá ali, um exemplo, a nega tá ali. Como é que faz? O tutorial, vai lá. Primeiro, você tem que saber chegar na nega. A nega tá lá parada. Você fala o quê com ela? E aí, gatinha? Rola uma dança? Dança? Um viuzinho. Rola o quê? Rola uma dança, um viuzinho. Uma dança? É. Então é isso aí, galera. Tá encostada? Tá sozinha? Calma, pera aí. Aceita uma dança? É isso aí. É. E aí, pegou? Aí dançou com ela e tal. E aí, como é que faz? Aí você chega na nega, tem que saber dançar, tem que ter uma pegada, senão você não conquista ela. Até agora, eu só peguei nega. Infalível, estruga infalível. Como é seu nome? Luan. Alô, galera, Luan aí, ó. Esse cara é broca tudo. Duas. Pegou duas hoje. Duas? Desse jeito. Dançou, chegou, dançou a rocha, tal. Falou. Tem que ter pegada também, né? Vai pra casa? Vai empacotar elas hoje? Tem. Fazer o que mais? De lei. Fazer o que mais? De tudo. Tudo? Ah, tem que falar certo. Hoje vale tudo? De tudo. Vale tudo? Vale? Vale tudo. Samuel, bota a Lady Gil aí. Vale tudo hoje? Hoje o bicho vai pegar fogo. Hoje vale tudo? Vale tudo. Samuel, bota aí a Lady Gil. Vale tudo? Vale a Lady Gil? Tudo. Lady Gil é o quê, moço? A Lady Gil, porra. Quem é essa? Vale tudo? Se for ela, vale tudo. Oh, my God.
É bom ser amado. Pode perguntar o que o senhor quiser. O senhor e a senhora, pode perguntar o que quiser. Que eu falo pro senhor. É uma conversa, né? Pois é. Você namora? Em Argolo. Você namora? Em Argolo. Eu moro em Argolo. Não, tô pensando se você namora. Aqui quem mora é minha família. Não, tô pensando se você namora. Ah, namoro. Você tem namoradinho? De camisinha, sem camisinha. De camisinha, sem camisinha. Do jeito que dá certo pra mim. Você tem mãe? Tenho mãe, tenho pai, tenho família. O que mais você tem? Tenho tudo. Sim, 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 o que mais? É isso que eu tô falando pro senhor. Eu faço meus programas com os homens que dá certo. É sem camisinha. Eu tô me estando amoré. Isso é o que ela falou, velho, isso é mesmo. Aí sabe o que é? É bom ser amado. Da Isso, um amor sincero. E amor fora disso aqui não é, viu, nego? E nesse mundo tem, viu? Tem pra porra. Não precisa cortar, não. Dá um beijo. Senhor, me dá um dois, me dá. Vou comer meu cachorro quente que eu tô morrendo. Isso é um amor sincero, isso é um beijo sincero, mas beijo sincero que a gente vê por aí, nesse mundo nosso aí. Isso aí. Botar esse povo aí é loucura agora, meu amigo. Me dá uns dois, por favor. Vamos lá, Titio! Bora, meu irmão. Na boca não vale, né? Na boca não vale, né, papai? Na boca não vale, nós somos amigos, né? Estamos, família também, na parte de Deus. Ai, não, o negócio tá pegando sério. O negócio tá pegando sério aqui. Eu vou embora, tchau!